Bom, pessoal, bom dia. Nós estamos começando o nosso terceiro dia de planejamento da Faculdade de Artes Visuais. Esperamos que hoje tenhamos um dia tranquilo aqui na nossa transmissão. Agradecemos a participação de todas e de todos, em especial aí a toda a equipe que está participando. Hoje, né, em especial a internacionalização na UFG, mas com um olhar para a nossa unidade. Então, está com a gente a comissão, Lucas, Wagner, Camilo e professora Lilian, Samuel, né, então todos eles fazem parte dessa comissão de internacionalização, e hoje nosso objetivo é conhecer quais são os nossos desafios, os nossos limites, as nossas possibilidades nessa área, em que pese que uma das possibilidades e uma das facilidades nesses tempos de pandemia e com a maior virtualização tem sido essa possibilidade de atuação dentro de outras instituições, sobretudo fora do país, né? Não sei se Cláudio quer fazer o bom dia aí da por parte também da direção. O Cláudio já estava aqui dando bom dia para todo mundo, né? É, já deu um bom dia. O pessoal já está familiarizado aí comigo. Tá Uma boa certo. reunião para nós aí, gente. Tá bom, muito obrigado. Obrigado, Cláudio. Então, eu passo a palavra aí para o grupo. Não sei quem que vai capitanear, fiquem à vontade. Em seguida, a gente Bom. também teria um período aí para discussão, debate e uma conversa bastante tranquila. Já que hoje temos os pratas da casa, né? Só estamos todos sem visita, né? Vamos lá. Bom, vou dar um início aqui na fala. Bom dia a todas e todos aí. Muito obrigado aí pela participação. Eu acho que este momento de pensar internacionalização dentro do contexto do planejamento da FAV é importantíssimo, mas já alerto que este também não é o primeiro encontro, mas sim o último encontro, né? Mas a ideia é dar sequência em outros encontros também, debatendo, reforçando a perspectiva da internacionalização. Bom, enquanto o professor Wagner vai compartilhar aí a tela com a gente, uma apresentação que ele montou, aliás, já agradeço e parabenizo aí pela disponibilidade e pela organização de todas essas informações aí. Lucas. A ideia da apresentação de hoje, ela foi organizada em quatro momentos, né? A primeira que seria essas apresentação inicial com algumas informações gerais, um segundo momento em que o professor Wagner vai apresentar o diagnóstico do questionário de internacionalização que foi circulado aí no final do ano passado, né? E aí ele vai trazer aqui alguns dados, algumas informações já da compilação desses dados, né? Um terceiro momento que será uma apresentação do professor Samuel, em que vai trazer a proposta das disciplinas que ele pretende oferecer no segundo semestre anual, né? A partir da metodologia COIL, que é Collaborative Online International Learning. Então, o professor Samuel vai apresentar aí a proposta das disciplinas e vai trazer também os outros professores que também submeteram propostas para essa metodologia, professora Rita, professor Wagner Rezende, professor Samuel, que vai fazer a apresentação, e professor Paulo Feitosa. São quatro professores aqui da FAV que se propuseram a fazer, então, disciplinas a partir dessa metodologia, e aí o professor Samuel vai fazer uma apreciação. E o último momento da apresentação, o último momento aqui do dia, a gente abre, então, para uma roda de conversa, para um debate, né? Com dúvidas, esclarecimentos. Alerto aí que no chat, durante a nossa apresentação, a gente vai deixar aí à disposição, estaremos respondendo aí algumas perguntas. E aí, os inscritos para a fala, pedimos que utilizem então o recurso do Google Meet, façam aí as inscrições levantando a mão, para a gente poder fazer aí a ordem de fala e a gente fazer um debate final na nossa apresentação do dia. E aí, eu acho que uma das sugestões para o debate, principalmente no contexto e no recorte aqui que estamos, que é do planejamento da FAV, é pensarmos então de que forma
Estas informações mobilizam as coordenações e a comunidade universitária, então, em prol da internacionalização. Então, acho que isso pode ser um dos pontos de debate aí para nós, né? Bom, então, acho que já está compartilhando aí, Wagner. Estava em tela cheia e voltou para uma tela pequena, se você puder. Isso, melhor. Obrigado. Bom, então, a apresentação de hoje, ela está intitulada Internacionalização da UFG, Realidades e Desafios. O texto foi elaborado aí pelo professor, diretor da Direção de Relações Internacionais, professor Francisco Quaresma, e o layout de apresentação, então, foi organizado pelo professor Wagner Bandeira. E a ideia, acho que pode passar, Wagner, é trazer nessa primeira fala uma introdução aí do que seria a trajetória das relações internacionais na UFG, até para todos estarem a par, fazer aí esse marco inicial, e aí depois a gente ir para o debate, né? Então, desde 1987, na UFG, tem um escritório de internacionalização, com vários coordenadores que tiveram desde esse período até o momento. Anterior à Diretoria de Relações Internacionais, DRI, ela era denominada de CAI, Coordenação de Assuntos Internacionais, a qual eu já fui convidado aí a partir desde 2016 a assumir no contexto da Regional Goiás a representação da CAI na Regional Goiás. E aí, desde 2019, há um marco, uma mudança justamente com o nome para a Diretoria de Relações Internacionais, assumi, no caso, o professor Francisco Quaresma, e uma das iniciativas e uma das, ações importantes para se pensar a internacionalização no contexto da UFG é a participação e orientação do ACE, que é justamente a Internationalization Laboratory, que tem acompanhado e dado algumas tutorias à UFG de como justamente pensar aí a possibilidade de internacionalização da UFG. Então, participam do ACE Laboratory, a Universidade Federal do Pará, a Universidade Federal de Goiás e a Universidade Federal Estadual de Maringá. Então, essas três universidades participam desse laboratório e têm, desde 2019, então, tido a colaboração, ideias, orientações para este processo de internacionalização. Uma das grandes alterações neste processo é pensar a descentralização da própria internacionalização, que ficava somente vinculada à coordenação de assuntos internacionais, e aí pensar um comitê vinculado a diversas áreas e diversas instâncias dentro da própria universidade. Então, essa descentralização, de certa forma, é uma possibilidade de fortalecimento do debate da internacionalização dentro da universidade. Então, hoje, o Comitê de Internacionalização da UFG é presidido pela professora Sandra Mara, vice-reitora da UFG. Além, tem representantes, então, da UFG também no ACE Laboratory, tem representantes na PROGRADE, representantes da PRPG, PRPI, da PRAEC, da PROEC, do CIAR, e representantes também de discentes da graduação e da pós-graduação. Atualmente, a FAV conta com algumas representações dentro desse comitê. O professor Wagner Bandeira faz parte da representação vinculada ao CIAR e junto comigo também está representando a FAV no subcomitê de internacionalização que está vinculado à parte de infraestrutura, pensar como que a infraestrutura da universidade pode facilitar, viabilizar uma melhor possibilidade de internacionalização. Hoje, esses subcomitês, então, está dividido entre governança, ensino, pesquisa, extensão, mobilidade estudantil, políticas de contratação e promoção de pessoas, e o último comitê, o qual estamos vinculados aqui, a FAV, representados, que é o Comitê de Infraestrutura. Ao total, aí, no todo, são mais de 50 pessoas que estão dentro deste contexto, pensando aí a internacionalização. Uma das outras iniciativas realizadas, como havia comentado, dessa descentralização, né, de pensar ali a internacionalização dentro de todas as unidades acadêmicas, as diversas instâncias, né,
foi montado, a partir de 2019, um comitê interno de internacionalização da FAV, aos moldes do que foi, aconteceu nas diversas unidades da UFG. Então, estamos aí representados, acho que pode passar todos, Wagner. Estamos aí com eu, Camilo, a Lilian, professora Lilian, professor Samuel, professor Wagner Bandeira, então, hoje compõe, então, o subcomitê, o Comitê Interno de Internacionalização da Faculdade de Artes Visuais. E o importante desse comitê é justamente as áreas a qual atuamos, né? Então, o que nos permite pensar aí, por exemplo, a vinculação ao Comitê de Infraestrutura, ou pensar, por exemplo, a aproximação com a PRPG, né? Recentemente, Lilian participou junto com o Camilo de uma reunião vinculada à PRPG, com o objetivo de pensar a internacionalização. Então, de certa forma, pensar esse comitê não centralizado em uma pessoa como coordenador de internacionalização, mas sim uma composição, é importante para atuar também nas diversas esferas e níveis aí dentro da universidade, pensando a internacionalização, de modo geral, né? Bom, acho que essa é uma fala inicial, aqui está como nossa apresentação aqui, eu não sei se aqui estão presentes também alunos, de modo geral os professores já nos conheciam em termos da organização desse comitê, mas fica o alerta aí para os alunos que estão participando ou para a gravação aqui que futuramente assistirão a essa apresentação, que estaremos sempre à disposição aí do corpo discente, do corpo técnico administrativo e dos docentes para tirar, dirimir todas as dúvidas possíveis e eventuais aí sobre o processo de internacionalização da universidade e também oportunidades, possibilidades, enfim, que a gente possa compartilhar aí com os alunos. Então, estamos sempre à disposição. Bom, a próxima etapa, como eu comentei, eu vou fazendo essa mediação inicial, apresentação inicial, e aí agora a gente passa para uma segunda fase da apresentação, em que o professor Wagner, que esteve à frente aí da elaboração, do questionário que foi circulado aí na universidade no último ano, né? Então, ele vai apresentar os principais dados coletados e as informações diagnósticas aí do nível de internacionalização da UFG. Então, viabilizado aí por esses dados quantitativos e qualitativos, como, por exemplo, o nível de proficiência da comunidade universitária, participação em atividades internacionais, rede de relacionamentos, projetos de pesquisa, financiamentos, convênios internacionais, convênios estabelecidos, enfim. Então, todos esses questionários que foram vinculados na universidade, de certa forma, mapearam a universidade como está hoje, né? E aí propõe um diagnóstico justamente para atuar e promover aí um processo de internacionalização dentro da universidade. Então, Wagner, fique à vontade para fazer sua apresentação. Muito obrigado. Obrigado. Eu não estou vendo nem ouvindo vocês agora. Quer dizer, ouvindo sim. Vocês estão me ouvindo? Sim. Tá, obrigado. Fiquem à vontade para colocar aqui no chat questões, informações ao longo da apresentação dele e a gente vai tentando responder ou justamente depois abrir para o debate. Estamos te ouvindo e vendo bem. Beleza, eu ia falar isso é porque agora como está a tela cheia para mim também. Então eu não vejo mais o Google Meet, não vejo o chat, mas aí o comitê está lá no chat se vocês quiserem. Se for alguma coisa que for mais urgente, eu vou pedir para vocês falarem no áudio para eu poder parar e podem me interromper a qualquer momento. Então, como disse o Lucas, isso aqui que a gente vai apresentar agora é uma síntese dos questionários que foram apresentados no ano passado. A gente elaborou esse questionário, a gente, no caso, foi esse comitê de internacionalização que o Lucas apresentou. Até então, sou ainda representante do CIAR nesse comitê, e elaboramos 7 questionários, um para os discentes de graduação, discentes de pós, coordenadores de graduação, coordenadores de pós, pessoal técnico administrativo e docentes de graduação.
Eu esqueci de escrever aqui graduação, ficou só docentes de modo geral, perdão. E aí a gente teve esse número de respostas, o formulário foi enviado para o e-mail dos professores e dos alunos e toda a comunidade. Nós tivemos 4 mil, quase 5 mil respostas, de alunos 1.434, coordenadores 54, coordenadores de pós 61, técnicos 284 e docentes 840. Foi uma amostragem bastante razoável, a gente considerou uma amostragem bem boa para dar uma perspectiva legal do cenário de internacionalização da universidade. Da FAVE, especificamente, nós tivemos uma participação bastante significativa também de alunos, nós tivemos 298 alunos, né, considerando o universo da universidade, que foi de 1.400, nós tivemos aí um número bem razoável de alunos. De discentes, nós tivemos, de pós-graduação, nós tivemos 33, de coordenadores, nós tivemos 4, de coordenadores de pós, 2, de técnicos administrativos, 6, e de docentes, 29. De docentes é que a gente pode ficar um pouquinho atento aí, que a gente conseguiu um número um pouco abaixo, poderíamos ter conseguido um pouco mais. Mas, de qualquer maneira, dentro da amostragem ficou razoável, dá para a gente ter confiabilidade nos parâmetros que foram obtidos. Qual era o objetivo desses questionários? A ideia dos questionários, a metodologia organizou 7 questionários, perdão. Apertei aqui rápido demais. A metodologia, o comitê elaborou 7 questionários, realizou pré-testes e aplicou digitalmente a toda a comunidade no segundo semestre de 2020. Os objetivos eram, como o Lucas já adiantou um pouco, saber um pouco do perfil dos docentes, técnicos e discentes e sua qualificação, o conhecimento de línguas adicionais, participação em atividades internacionais, redes e publicações internacionais, internacionalização da graduação e da pós-graduação e avaliação da comunidade sobre o processo de internacionalização e sugestões de melhorias. Então, a gente foi um questionário razoavelmente extenso, não suficiente para desgastar o pessoal que estava respondendo, mas que deu resultados bastante detalhados sobre essas características. A gente não vai apresentar todas, claro, senão ficaria longo e cansativo demais. Então, a gente fez um filtro daquelas informações que a gente achou mais relevantes e que podem servir de pano de fundo para a gente discutir qual é o caminho que a gente pretende para nosso processo de internacionalização, né? Então, primeiro eu vou apresentar os resultados dos estudantes e docentes de graduação. Então, os questionários foram individuais, mas a gente fez aqui uma síntese juntando toda a área de graduação. 65% dos cursos oferecem vagas para estudante PECG, que é o Programa de Estudantes Convênio e Graduação. E aí vale a gente observar quais os cursos nossos que oferecem e quais que não oferecem. 32% dos cursos de graduação possuem atividades que visam a internacionalização em seu PPC. Desculpa. Ai, gente, eu estou quase me arrependendo de ter colocado a animação, porque esse troço, se aperta errado, ele. Vamos lá. 32% dos cursos de graduação possuem atividades que visam a internacionalização em seu PPC. 32% é um número que a gente considera um pouco pequeno, né? A gente precisa melhorar isso. Nossos cursos precisam proporcionar mais atividades que visam a internacionalização. 37% dos cursos oferecem disciplinas em línguas estrangeiras. 50% ainda pretendem oferecer e 13% não têm essa intenção. A ideia de oferecer cursos em línguas estrangeiras é um caminho de internacionalização, de modo a receber. Abrir as portas para recebermos estudantes de outros países. Nós ainda temos pouco mais de um terço dos cursos com essas ofertas, porém 50% ainda pretendem oferecer e 13% não tem nenhuma intenção de oferecer, ainda bem um número pequeno.
22% dos cursos possuem alguma parceria internacional que implique mobilidade de estudantes, a UGM, Brafagari, Brafitec, etc. E em 85% dos cursos há o estímulo para bibliografia em língua estrangeira. Então, pelo menos no ponto de vista da bibliografia, 85% dos cursos tem trazido esse estímulo, né? E é importante a gente ter essa discussão, porque a bibliografia é um caminho bastante importante, de não só pela questão do conteúdo, né? Muitas vezes os livros que a gente precisa não estão em português, mas também como uma pequena passagem para essa possibilidade de internacionalização. E é importante que a gente comece a pensar em adotar isso nos nossos programas, nos nossos planos de ensino. Do ponto de vista de parcerias, de ações, os nossos cursos ainda estão um pouco aquém do que seria desejado. 96% dos alunos de graduação não realizaram mobilidade internacional, porém 95% gostariam de participar. E aí a gente fez uma pergunta sobre quais seriam os países mais desejados, e a gente tem aí uma visão bastante anglofônica e eurocêntrica, né? Canadá, Estados Unidos, Portugal, França, Reino Unido, Austrália, Alemanha, Itália, Espanha e um latino-americano, a Argentina, o que mostra que a visão ainda de formação internacional ainda é bastante, não que isso seja necessariamente um problema, né? Não que o aluno não possa estudar no Canadá ou nos Estados Unidos, mas ainda é muito limitado, né, a países anglófonos e europeus, né, então com pouca abertura para países latino-americanos, zero possibilidade de países africanos e nem tão pouco países asiáticos, né, então, que são, a gente sabe, que têm sido espaços de crescimento de científico muito grande, particularmente os asiáticos, e eles praticamente simplesmente são ignorados, né? Praticamente ninguém cogita a possibilidade de estudar nesses países. A gente vai falar um pouquinho, claro, do porquê disso. 58% dos estudantes fizeram curso de língua estrangeiras, o que também não é muito um cenário tão positivo, né? Embora seja mais da metade, mas é muito pouco, mais da metade, de estudantes que fizeram algum curso, e destes, o inglês é a língua, mais estudada, mas somente 24% desses estudantes de inglês que se consideram num nível avançado da língua, como a gente vê o gráfico aqui. As línguas mais faladas são inglês, espanhol e francês. E aí aparece o italiano com 9%, o alemão com 5% e o mandarim, por incrível que pareça, apareceu aqui 2% dos alunos com mandarim, pelo menos uma abertura aqui para a China. E o inglês é o que apresenta maior número de alunos, mas com relativamente baixo nível de proficiência. Eu pensei que não tinha colocado a legenda. Aqui a gente pode ver o cinza é não sabe, o vermelho é básico, o cinza claro é intermediário, o azul cobalto aqui é avançado e o total não apareceu aqui, não sei porquê, mas enfim. Então, de nível avançado, a gente tem só um pouco do inglês e muito pouco do espanhol. O resto, quase ninguém se considera nível avançado de idioma. O que mostra um trabalho também bem grande nesse sentido. Sobre a internacionalização do corpo docente, temos 63 professores efetivos estrangeiros, sendo que 92% são doutores, 20% dos professores realizaram estágio pós-doutoral no exterior, 9% realizaram doutorado pleno no exterior, 19% realizaram doutorado sanduíche, 64% dos professores atuam, desses professores estrangeiros atuam na pós-graduação, e 22% dos professores realizaram mobilidade internacional como intercambistas, e 7% como coordenadores de programa de mobilidade. E os países de origem da maioria desses professores estrangeiros são Peru, Cuba, França, Colômbia, Espanha, Argentina, Alemanha, Portugal. Ou seja,
isso mostra que a gente, claro que isso aqui é o perfil docente, mas a gente tem uma boa relação com países da América Latina para receber professores, mas uma relação difícil para enviar alunos, né? Então, é uma comunicação que ainda precisa ser mais bem acertada. Qualificação realizada no exterior do corpo docente. A grande maioria foi por pós-doutorado e doutorado sanduíche, né? Poucos fizeram doutorado pleno no exterior, residência, especialização, um número bem menor, mestrado também muito pouco, 3,4, graduação também muito pouco, e sem qualificação, 53%, sem qualificação no exterior, 56%, né? Sem nenhum tipo de qualificação no exterior. Então, a grande maioria, mais da metade, né, do corpo docente não tem nenhuma qualificação no exterior. 91% dos docentes têm interesse em realizar de mobilidade internacional, e adivinhe quais são os países mais desejados, o mapinha colorido já meio que dá para visualizar, né? Portugal, Estados Unidos, Espanha, Canadá, Reino Unido e Alemanha. França, perdão. França. Então, Portugal com 51%, naturalmente a gente entende aí que a língua é um fator determinante nesse sentido, Estados Unidos com 46%, Espanha 41%, Canadá 35%, Reino Unido 33% e França 29%. Então, também, assim como os alunos, a vontade de sair do Brasil para estudar é fazer nos países da América do Norte e Europa. Aqui nem apareceu Argentina, nem... Não significativamente, tá, gente? Aqui a gente está pegando o grosso do gráfico. Como foram centenas de respondentes, sempre aparece um que diz que prefere, que quer ir para a Argentina, um que quer ir para o Uruguai, mas isso, em termos de porcentagem, é irrisório, então a gente nem colocou. Cerca de 90% dos docentes estudaram uma língua estrangeira e o inglês e o espanhol são as línguas mais estudadas. Então, em contraste aos alunos, os docentes têm uma relação com o idioma estrangeiro bem mais frequente. 30% tem conhecimento avançado de língua inglesa e 14% tem conhecimento avançado de língua espanhola. O inglês e o espanhol, assim como nos alunos, dominando. 65% dos docentes não possuem certificação internacional em língua estrangeira e o TOEFL é o certificado mais comum entre os docentes. Embora essa questão dos certificados, foi uma questão que a gente, quando elaborou o questionário, foi bastante complicado, porque muitos têm o certificado, mas ele chegou a ter certificado, mas alguns desses certificados têm validade. Então, a gente considera que não tem, mas porque não está em vigência. Tá? Então, a gente tem casos, por exemplo, o TOEFL, ele é válido por 2 anos, teve gente que já fez o TOEFL, mas não tem mais, então ele não está validado. Tá? Apoio na internacionalização, perdão de novo. É, 378 docentes informaram ter colaboração com instituições estrangeiras. Desses, 328 informaram ter colaboração em pesquisa, resultando em 128 cadastrados. Os professores têm publicação com parceiros em diversos países, de acordo com os dados do Web of Science. Em 2019, foram publicados 1.095 artigos com instituições no exterior. Até setembro de 2020, contamos com 644. Nesse sentido, o número de publicações do exterior ela é bastante razoável, né? Enquanto a gente tem uma deficiência significativa de mobilidade, a gente tem uma relação positiva de produção. E ainda nesse aspecto de apoio à internacionalização, professores que informam os estudantes de graduação sobre as oportunidades internacionais. Esse é um gráfico bastante importante, porque ele mostra como que também está o nosso trabalho de motivacional para os alunos, né, para fazerem suas mobilidades ou outras atividades internacionais. Então, 65% são conversas informais, o que não é tão positivo assim, tá? É um número alto
embora pareça alto e é legal, mas ele significa que não há um trabalho estruturado, né? São simplesmente ações espontâneas, 41,9% por redes sociais e 51,30% por e-mail. O e-mail ele já é um pouquinho mais interessante, porque o e-mail, se você vai fazer uma comunicação por e-mail, normalmente é uma comunicação já mais organizada, não é um bate-papo, né? Já é uma orientação. Programa de curso, muito pouco, 7,6%, 10% não informa de jeito nenhum, e outras formas, 12%. Somente 4,4% disseram que não tem estudantes, então não puderam responder. Eu vou tentar analisar menos os gráficos, já passar um pouquinho mais e deixar a análise para depois, para a gente não ficar com a apresentação muito longa, tá? Estou olhando o relógio aqui, a gente já passou de 30 minutos. Aqui sobre a pós-graduação, internacionalização das pós-graduações. Vínculos de docente, nós temos 64,4% de docentes vinculados a algum programa e 35% não vinculado. É um número, nós temos um número bem, bem positivo de vínculo à pós-graduação, mas ainda com um número razoável, né? Um terço, pelo menos, dos professores não estão vinculados a nenhum programa. Dos 61 programas que responderam, 10 têm professores estrangeiros visitantes, no total de 13 professores estrangeiros. E dos 17 que ministram disciplinas em língua estrangeira, 12 ministram em inglês, 3 em inglês e espanhol, 1 em espanhol e 1 em inglês e francês. Então, das disciplinas em pós-graduação que ministram em línguas estrangeiras, 16 ministram em inglês, 4 em espanhol e 1 em francês. Né? Então, a pós-graduação também ainda tem um desafio bem grande em aumentar o número de disciplinas em língua estrangeira, embora proporcionalmente em relação à graduação já tenha um número bem mais significativo. Ainda nessa internacionalização, os países que os programas mais enviaram estudantes foram Estados Unidos, Portugal, França, Espanha, Canadá e Itália. 12, 10, 9, 9, 8 e 6, respectivamente. O nível dos alunos que foram para o exterior, massivamente 75% pós-doutorado, 18% doutorado sanduíche, 1% doutorado pleno e 5,9% mestrado. E o ingresso de estrangeiro na pós-graduação de discentes, 27 alunos de estrangeiros nos programas de pós-graduação. Mais uma vez, nós recebemos um pouco mais fora do eixo Europa-América do Norte, né? Venezuela 2, República Tcheca 2, Moçambique 3, México 4, Índia, Haiti, França, Estados Unidos 1, Colômbia 9 e Argentina 3. E aí eu coloquei essa bandeirinha aqui do lado para marcar os idiomas, né? Então, basicamente, nós temos um número significativo de falantes, hispanofalantes, né? Um pouco de inglês. Considerando aqui República Tcheca, claro que eles têm um idioma próprio, mas eles certamente vêm para cá falando inglês. E Haiti e França com francês, né? E somente Moçambique com a língua portuguesa. Então, o domínio de idioma inglês, espanhol e francês mostra uma abertura boa para receber estudantes estrangeiros. E o nível de ingresso desses alunos, o nível dos alunos que ingressam é 4% mestrado, 28% doutorado e 68% pós-doutorado. Isso tudo mostra que nos níveis mais baixos de formação, né, desde a graduação até o mestrado, o trabalho de trazer alunos deve ser muito mais intenso, né? O pós-doutorado, por exemplo, ele já consegue um número bem significativo, quase 70% dos alunos que vêm de fora vêm para fazer um pós-doutorado. E quais são as principais dificuldades que esses estudantes estrangeiros apresentam quando vêm para cá? Ou para vir para cá? Poucos recursos para a realização da pesquisa, falta de bolsa de estudos e dificuldades com a língua portuguesa, né? Então, é claro, a gente
sair da língua portuguesa é uma janela importante para podermos receber alunos estrangeiros. A outra parte, que é falta de bolsas e realização de pesquisas, já depende de incentivos e recursos que nem sempre nós, professores, podemos resolver, mas pelo menos um terço desses problemas aí está na nossa mão. Conhecimento e publicações. O inglês e o espanhol são as línguas mais estudadas pelos estudantes da pós, mas 22% somente tem o nível avançado em inglês, e aqui o espanhol ele é até abaixo da graduação. Enquanto a graduação estava em torno de 14%, aqui na pós-graduação só 6%, 6,6% tem nível avançado de espanhol. Enquanto 78,3% estuda ou domina outro idioma, 21% dos alunos não conhece outro idioma. Aproximadamente 73% dos estudantes não possuem certificado internacional em nenhuma língua estrangeira, e o TOEFL é o certificado, ainda como no caso dos docentes, o certificado obtido pela maioria dos estudantes. 34% possui publicação internacional, e as publicações mais frequentes são artigos em periódicos e trabalhos publicados em anais, sendo a maioria sem parcerias internacionais. Ou seja, não há um projeto para esse trabalho de publicações. Elas acontecem de forma mais esporádica, né? Principalmente pela relação de trabalhos publicados em anais. Mobilidade internacional na pós-graduação. 95% dos alunos têm interesse em participar de mobilidade, e adivinhe os países que eles querem ir: Portugal, Estados Unidos, Canadá, Espanha, Inglaterra e França. Bom, sobre isso eu já falei. Principais obstáculos: falta de financiamento, falta de fluência dos discentes em uma língua estrangeira, falta de fluência dos docentes em uma língua estrangeira. Resultados dos profissionais técnicos administrativos. Também foi passado esse questionário para os profissionais técnicos administrativos, para termos também um perfil de internacionalização, dessa parte da nossa comunidade. 6% do pessoal técnico administrativo realizou alguma atividade internacional, sendo a maioria Portugal, Argentina, Uruguai, Espanha e França. E aqui a gente já vê um pouquinho mais da presença da América Latina, né, com a Argentina e Uruguai. A formação do pessoal técnico administrativo: 3% ensino médio, 17% somente graduação, 36% especialização, 34% mestrado e 10% doutorado. Então, também é um espaço ainda de bastante crescimento de titulação, principalmente no nível de doutorado, e mestrado. Conhecimento em língua estrangeira: 78% dos técnicos estudaram alguma língua estrangeira, e o inglês e o espanhol também são as mais estudadas. 16% têm avanço na língua estrangeira e 4% da língua espanhola. E 85% dos técnicos não possuem certificação, e o TOEFL, de novo, ganhando aqui como certificado mais comum entre esse pessoal. E sobre o estudo, né? Quem estuda ou estudou língua estrangeira, em relação aos cursos da UFG? Nós tivemos isso em relação a todos os perfis. Eu estou mostrando do pessoal técnico administrativo, mas o resultado foi muito parecido, tá? Então, a gente tem 22% não estudou, 33,5% estudaram, mas fora da UFG, e dentro da UFG, 23% sim na UFG, exclusivamente, 20% dentro e fora da UFG. Então, o Centro de Línguas tem sido uma busca bem significativa na formação de língua estrangeira, né? E produção e mobilidade, e aí eu já vou caminhando para o encerramento dos resultados. 18% dos técnicos possuem publicações internacionais. Desde 2019, os técnicos têm realizado mobilidade internacional por meio do programa de gestores da UGM, que tem 5 vagas por ano. 5% dos técnicos têm colaborações com instituições estrangeiras, e a maior parte dessas colaborações ocorre por meio de pesquisa. E 82% dos técnicos gostariam de participar de mobilidade internacional, principalmente em Portugal, Estados Unidos, Argentina, Espanha, Canadá e Reino Unido. Demandas e ações. Então, a partir além desse questionário quantitativo, nós também fizemos algumas perguntas abertas, né, no sentido de perguntar, de tirar algumas demandas, né, o que que os entrevistados
gostariam, acham que seria importante. Então, nessas classificações vieram investimento financeiro, vagas para mobilidade internacional, oportunidade para aprendizagem de línguas, oportunidade para de certificação em idiomas, parcerias com universidades estrangeiras, disciplinas em línguas estrangeiras, estudantes estrangeiros, parcerias em pesquisas, divulgação das ações de internacionalização, aulas em universidades estrangeiras por meio remoto e apoio do governo para internacionalização. E aí eu acho que é interessante a gente discutir esses pontos. Não vou abrir essa discussão aqui, vou deixar para o final, depois eu volto para esse slide, se vocês quiserem, porque são desafios importantes para a gente. Né, algumas, claro, né, sempre que envolve investimento financeiro, a gente sabe que não depende dos professores, não depende do corpo docente, que a gente, o máximo que consegue é tentar os editais que são abertos. Mas várias outras demandas são ações que nós podemos oportunizar, né, desde a abertura de disciplinas em outros idiomas, nos abrirmos mais, buscarmos mais parcerias para termos mais estudantes estrangeiros e por aí vai. Depois a gente vai ter um espaço para discutir isso. Mas também, não são só demandas, nós também temos ações que já foram feitas, já foram realizadas pela universidade, né? Apesar da redução de orçamento, a UFG manteve seu compromisso com a internacionalização e, em 2019, investiu R$ 338.480 em bolsa de auxílio para deslocamento, diárias e passagem, auxílio, desculpa a falta de acento aqui, auxílio, hospedagem e alimentação para estrangeiros e pagamento de anuidade de associações. A gente sabe, claro, que 340 mil é pouco, né, mas dentro do que temos de orçamento anual é o que é possível. O que que nós já fizemos? Melhoramos a divulgação das ações de internacionalização e o envolvimento da UFG por meio da criação da figura do coordenador de internacionalização em cada unidade, né, que oficialmente, né, o nosso coordenador é o Lucas. Né, e que coordena essa comissão que ele já apresentou. Esse coordenador lidera uma coordenação da qual fazem parte professores e estudantes do curso que divulga notícias, orienta os estudantes e ajuda na recepção de intercambistas. Precisamos, na nossa comissão, só ampliar a presença de estudantes, né? Alteramos o regulamento RGCG para que pudesse ser contemplada a mobilidade virtual com instituições estrangeiras, e aí essa experiência de 2020 já foi mais do que falada, né, de que aprendemos a lidar com essa tecnologia, ganhamos essa vivência, e que amplia a possibilidade de mobilidades por meio de relações virtuais. Iniciamos um programa de mobilidade virtual por meio do projeto Marca, que é o Programa de Mobilidade Acadêmica Regional Mercosul. E o que estamos fazendo? Opa, desculpa. Ai, que droga. As nossas páginas já estão automaticamente sendo traduzidas para inglês, francês, espanhol, italiano, alemão e mandarim. Temos um portal em língua inglesa que está sendo aprimorado. Então, a UFG já tem um portal internacional, que é o international.ufg.br. Depois vocês podem acessar para conhecer. Ele ainda está bastante iniciado, né? Ele não tem tanto conteúdo, mas a ideia é trabalhar nele as portas de internacionalização, e aí, por meio da nossa comissão da FAV, os professores que tiverem ideias e sugestões de conteúdo podem trazer para a comissão, que a gente leva para o comitê da UFG para colocar no site, se for relevante. Está sendo elaborado um catálogo multilingüe, em português, inglês, francês e espanhol, para divulgação dos PPGs no exterior. E os projetos, coisas que nós precisamos fazer. Ampliar a mobilidade virtual,
ampliar a oferta de disciplina ministrada em língua estrangeira, tanto na graduação quanto na pós, ampliar a oferta de aulas de línguas estrangeiras para discentes, docentes e técnicos administrativos, ampliar parcerias para aprendizagem Teletandem e COIL, aí o COIL, o Samuel já vai falar, aprimorar a estrutura dos nossos campi para melhor receber estudantes e professores estrangeiros. Essa é a função do subcomitê de infraestrutura, do qual eu e o Lucas fazemos parte. A gente precisa realmente trabalhar essa infraestrutura, nosso projeto de sinalização, nosso projeto de nossos espaços de convívio, né? Criar esses espaços de forma que possa receber esses estudantes e professores estrangeiros, ampliar redes e publicações internacionais e transformar as parcerias não formais em parcerias institucionais, né? Então, são muitas parcerias informais, né, que elas ganham muito mais peso, muito mais alcance se transformarem em parcerias institucionais. Convidar professores estrangeiros a participar de bancas de graduação, mestrado e doutorado. Essa graduação aqui foi um acréscimo que eu fiz, né, no texto original do professor, do comitê não tinha, mas eu acho que a graduação também tem essa possibilidade, principalmente agora que a gente tem aberto essa janela das relações virtuais, né? A gente pode abrir espaços de teleconferência, de webconferência com professores estrangeiros, oferecer disciplinas na pós-graduação no modelo COIL, inserir mais alunos estrangeiros nos cursos de graduação e pós-graduação, principalmente graduação, né? Pós-graduação também é importante, mas já, como a gente viu lá no gráfico, já tem um alcance maior. Ampliar o número de cursos de dupla titulação de cotutelas, isso para as pós-graduações, e valorizar os docentes e técnicos que se envolvem em ações que melhorem a internacionalização por meio da concessão de pontos que os ajudarão em suas promoções de carreira, né? Então, é importante que também essas motivações aconteçam por meio de ações institucionais. E aí, com isso, eu encerro essa parte da apresentação, e aí eu passo de volta a palavra para o Lucas, não sei se ele já encaminha direto para o Samuel, ou se a gente vai para a discussão, o que ele achar melhor. Ótimo, Wagner. A gente tinha feito uma programação, talvez Samuel aí faria a apresentação logo na sequência, porque aí a gente consegue reunir as informações, enfim, a fala do Samuel também é um desdobramento dessa sua apresentação, e aí eu acho que depois a gente abre para as perguntas, né? Para quem quiser já registrar aqui no chat a pergunta, a gente pode ir respondendo no mesmo momento, ou levantar a mão como a Rosana fez, e aí a gente faz o registro assim que finalizar a fala do Samuel. Samuel, muito obrigado, Wagner, aí, pela exposição, ótima apresentação, a fala muito clara, precisa, objetiva, acho que traz dados significativos aí para a gente debater, discutir aqui sobre o nosso planejamento enquanto unidade acadêmica. O professor Samuel, então, vai fazer uma apresentação agora das propostas de disciplina vinculadas à metodologia COIL, que é Collaborative Online International Learning. É uma metodologia de ensino e aprendizagem online, que visa, então, a interação em ambientes multiculturais internacionais. Essa proposta de interação com outras universidades, unidades, instituições estrangeiras, foi apresentada no Conselho Diretor e a FAB está representando, e muito bem, aliás, com quatro propostas de disciplinas, além do professor Samuel, a professora Rita Andrade apresentou uma proposta, o professor Wagner Rezende e o professor Paulo Feitosa. Então, o Samuel vai fazer essa apresentação, só fazendo um contexto inicial. Essa metodologia ela foi desenvolvida pela State University of New York e está vinculado inicialmente à principal universidade que está cadastrada, né, que já está habilitada para receber essa metodologia de atividade entre professores, né, no mesmo ambiente de aula, de sala de aula, é a Sinclair Community College da Universidade de Ohio, nos Estados Unidos. E aí já adianto que um dos desdobramentos dessa aproximação é também uma proposta de treinamento para esses professores que visam essa parceria. Então, isso como uma atividade próxima,
para esses professores que se propuseram a fazer aí as atividades vinculadas às universidades. Então, novamente, muito obrigado aí, Wagner. Passo a palavra para o Samuel e reforço aqui para quem quiser fazer alguma fala ou alguma pergunta, já registrar aqui no chat ou levantar a mão. Obrigado, gente. Vai lá, Samuel. Vontade. Obrigado, Lucas. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, sim. Ótimo. Bom, primeiramente, bom dia a todos e todas. É um prazer de estar presente com vocês hoje. Aproveito também para parabenizar você, Lucas, o Wagner, né, pelas apresentações. Eu acho que elas foram muito esclarecedoras, né, no que diz respeito, né, a essa missão da UFG em relação à internacionalização da nossa instituição. Eu quero também salientar, né, a importância, né, do trabalho que já tinha sido feito no ano passado, a importância de enfatizar nos anos futuros, né, essas colaborações e parcerias, né, justamente para providenciar não somente a visibilidade, né, da nossa unidade, da UFG em geral, mas também das experiências tanto do corpo docente técnico-administrativo, numa experiência que me parece muito importante no desenvolvimento de uma carreira, né, acadêmica. Eu, porque também, pessoalmente, né, como vocês sabem, né, eu sou um pouco fruto dessa experiência, apesar que não era, né, no meu caso, né, um doutorado de sanduíche, mas um acordo de cotutela, né, e, enfim, eu acho que isso me trouxe, obviamente, amplas satisfações, né. Bom, no semestre passado, né, o comitê encaminhou uma proposta, né, justamente dentro dessa metodologia COE, pela unidade, e o comitê recebeu, então, 4 propostas, né, de ofertas de disciplinas em línguas estrangeiras, sendo uma ofertada pelo professor Paulo Henrique em língua espanhola, e 3 propostas do professor Wagner, da professora Rita e a minha, em língua inglesa. Eu não fiz uma apresentação, mas eu vou tentar projetar, então, as propostas, né, que a gente recebeu. Tomara que deu certo. Então, que eu abri. Preciso abrir então os arquivos, vai ser bem rápido, perdão. Tac. Ok. Se precisar, eu vou só aumentar um pouquinho. Tá. Então, essa é a proposta, né, de disciplina que seria ofertada, né, que vai ser ofertada pelo professor Paulo Henrique, lembrando que essa oferta de disciplinas, né, está sendo prevista pelo segundo semestre de 2021, né, o que nos Estados Unidos, né, corresponde, né, ao período chamado fall, né, do outono. Então, basicamente, né, de agosto até novembro. Eu não vou ler a proposta em espanhol, porque realmente a minha pronúncia é catastrófica, mas basicamente, né, então, a minha e do professor Paulo Henrique representam, então, tópicos, né, que estão sendo associados, né, à área de história da arte, e no campo, né, da especificação da disciplina, né, no país, vamos dizer assim, a área, né, seria, e a disciplina seria, então, no caso da proposta do professor Paulo Henrique, História da Arte Moderna e Contemporânea, né, ofertada de agosto a novembro de 2021. A disciplina tem como nome, né, História da Arte na América Latina, História da Arte no Brasil, História das Exposições. Tem também uma outra, então, agora eu vou passar as propostas, né, da proposta, então, da professora Rita, que será sendo, então, ofertada em língua inglesa. Basicamente, então, o nome da disciplina proposta para a professora Rita se chama, então, Decolonizing Dress and Fashion History, decolonializar a indumentária e a história da moda.
uma disciplina que seria então proposta no Departamento de Art, Design, Moda e História, do mês de agosto a novembro de 2021, com basicamente uma disciplina ofertada de 20 até 30 participantes, né? Basicamente, né, o campo, né, da disciplina, né, se insere, né, no campo de estudos, né, afro-americanos, indumentária, história da moda, então, estudos, né, da moda, estudos, né, indígenas, estudos da decolonialidade e metodologias, né. Para mim, travou o Samuel, para vocês também? Sim, travou. Travou Sim, aqui também. travou. Vamos aguardar mais um pouquinho aí. Eu estou vendo, parece que a seta dele mexendo aqui. Pô. Gente, enquanto isso, para quem não viu o chat, eu compartilhei aquela apresentação que eu fiz aqui no chat, tá? Então, se vocês quiserem, ela está em PDF para vocês, caso queiram ter mais acesso aos dados. Foi passado bem corrido, né? Então, se quiserem olhar com mais calma, tá lá. Aproveitar aí o intervalo e lembrar da nossa lista de frequência, tá bom? O link também está aí no chat. Cláudio, o Lucas não quer passar para os informes do Cleomar enquanto isso, É. para a gente ganhar tempo? Pode ser. Ótimo. Pode ser, É, Cleomar. o professor Cleomar pediu o informe, como complementar a essas propostas de aproximação entre instituições estrangeiras. E aí eu passo a fala para ele, e aí caso o Samuel não retorne até o momento, aí eu passo para o debate, ou eu também tenho aqui o Samuel apresentou da Rita e do professor Paulo, né? Conforme for, posso fazer uma apresentação aqui da proposta do professor Wagner, Rezende e do Samuel. Então, Cleomar? Obrigado, bom dia a todos. Eu queria só falar sobre esse movimento de internacionalização, já que há alguns anos nós, no Media Lab, fizemos a opção pela América Latina e, com isso, fizemos algumas ações que desembocam já em uma série de produtos. Agora, por exemplo, nós estamos com a chamada do Festival de la Imagen, que vai acontecer na Colômbia agora em maio. É um dos maiores festivais da América Latina sobre imagem especificamente, e nessa edição nós estamos na curadoria e também na organização. Estamos divulgando também o nosso CIMI, o Simpósio Internacional de Inovação e Mídias Interativas, que já esteve em Buenos Aires há 2 anos, ano passado São Paulo, esse ano estará em Valência, na Espanha, na Universidade Politécnica de Valência, e ano que vem provavelmente Chile, pela Universidade do Chile. A partir de segunda-feira daremos início a um dos projetos, talvez, de maior valor dessas parcerias todas, que é a nossa Cátedra Latino-Americana de Desenho, Arte e Ciência. Estamos iniciando com sede na Universidade Jorge Tadeu Lozano, em Bogotá, mas a ideia é que circule pelos países e instituições que coordenam essa cátedra. Aqui no Brasil estamos nós, o UFG, coordenando essas ações junto com a rede Media Lab Brasil, que inclui o UFG, o UNB, Unifespa, PUC Campinas e Universidade Anhembi Morumbi em São Paulo. Ainda nesse contexto, nós estamos com a Universidade do Chile, Universidade de Buenos Aires, além de Universidade de Caldas, onde eu já estive, inclusive, fazendo orientação de doutorado lá na Colômbia. E é um espaço que nós temos uma tranquilidade enorme de trânsito, até porque, ainda que falemos em questionar a nossa colonização, os dados ainda mostram claramente que nós estamos com uma mente voltada para os países europeus e
norte-americanos. É uma oportunidade, então, de nós alterarmos essa prática. Eu os convido, então, a conhecer. Eu vou colocar no chat os links desses eventos, Festival da Imagem, que vai acontecer em maio, o CIMI, que nós estamos fazendo junto com o Canadá e com a Espanha, além dessas parcerias latino-americanas, que vai acontecer em junho, com submissões abertas, e a Cátedra, que nós estamos trabalhando com a Universidade do Chile, Universidade de Buenos Aires, nós aqui, e duas universidades colombianas, que tem agora uma série de ações iniciando na próxima segunda-feira, vai até maio, todas as segundas-feiras, com inscrições gratuitas e será em espanhol. E só para não perder a oportunidade, é muito estranho, Wagner, tendo ouvido ontem em nossa reunião que nós não podemos usar a bibliografia estrangeira em nosso plano de ensino, falar no dia seguinte sobre internacionalização. Obrigado pela oportunidade, gente. Clamar, muito obrigado. Eu peço para você, então, fazer o registro aqui no chat e, se puder, nos encaminhar por e-mail para mobilizar uma divulgação também. Aliás, aproveita a oportunidade para agradecer aí a Kátia, o Renato, o pessoal da Comunica FAB, que tem sempre se disponibilizado e prontamente divulgado todas as ações aí de internacionalização, dando visibilidade às atividades que temos desenvolvidos nesse âmbito, né? Então, muito obrigado aí, Clamar. Me parece que Samuel retornou. E aí, sim. Então, vamos então, Samuel. Perdão, peço desculpa que eu tive oscilação do sinal, então é por isso que eu perdi, né, a conexão. Bom, basicamente, agora, depois da apresentação da disciplina da professora Rita, a disciplina do professor Wagner, que tem como título, então, Cities Effective Cartography, que uma disciplina que se insere, então, no campo de estudo de arquitetura, estudos, né, urbanos, geografia, antropologia e estudos culturais, né? Uma disciplina também que será ofertada, né, no segundo semestre de 2021, com aproximadamente 20 a 30 vagas, né? E, finalmente, então, a minha, que tem como título, então, histórico, em Aesthetic Studies of Brazilian Photography, também ofertada, né, no segundo semestre de 2021. Eu vou ofertar um volume, né, de vagas entre 15 e 20, né, uma disciplina, então, que se insere, né, do Departamento de História da Arte, em História Moderna e Contemporânea, né? Basicamente isso, gente. E desculpa ainda, né, pelo incômodo. Infelizmente, isso acontece, né, com a perda do sinal. Então, são quatro disciplinas, né, se não me engano, as disciplinas ministradas em língua inglesa serão ofertadas, né, na Universidade do Ohio, né, como você falou, Lucas. E sou da disciplina do professor Paulo, não sei, será ofertada para a Argentina, não é? O Venezuela, não me lembro, mas acho que a Argentina, né? Bom, o professor Paulo está por aí, se quiser responder a questão. Uhum. Estou com a proposta dele aqui aberta, mas me parece que é vinculado à América Latina, sim. Bom, acho que... Obrigado aí, Samuel, pela apresentação. Acho que é um marco, né, essa referência. Acaba que essa situação que nos foi isolamento, mas as aulas virtuais, por todas as angústias que temos também algumas oportunidades. Uma delas é nos aproximarmos de outras instituições por esses intercâmbios acadêmicos para universidades estrangeiras, né? Recentemente, a DRI, inclusive, abriu um edital para mobilidade virtual para universidades vinculadas ao grupo de universidades do Grupo Montevidéu. Então, tudo isso está sendo divulgado e divulgado diretamente aos estudantes também, nos portais do CIGA, enfim. Então, são algumas possibilidades que esse meio virtual nos permite também. E aí, a ideia dessa metodologia é justamente aproximar a universidades estrangeiras. Estas possibilidades que foram indicadas aqui pelo Samuel, elas serão divulgadas às universidades e aí justamente vincularão a professores que
também gostariam de compartilhar a disciplina, né? Então, dividindo a sala de aula com essas propostas de disciplina, assim como foram apresentadas no Conselho Diretor as disciplinas que vieram da Universidade Sinclair para os professores aqui compartilharem, né? Então, é esse troca, essa possibilidade aí de aproximação. Bom, então, eu vou fazer o registro aqui da fala. Acho que a gente encerra aqui oficialmente as nossas apresentações e abrimos para o debate, que acho que é importantíssimo ouvi-los e pensar justamente esse planejamento conjunto aí. Na lista que está o pedido de fala primeiro da professora Rosana, depois do professor Camilo e da Juliana Souza. E depois a Leda fez uma pergunta no chat. A Leda também fez uma pergunta no chat. Por último, eu acho que começa então pela Rosana, né? Pela Rosana, isso. Oi, bom dia. Tudo bom com vocês? Eu acho que podia responder a questão da Leda, que é pontual, depois eu coloco as minhas questões, porque ela está vinculada diretamente à apresentação última, hein, Lucas? Ah, sim, perfeito. Bom, a metodologia ela foi vinculada diretamente às universidades, aos cursos de graduação, né? Então são disciplinas voltadas para graduação. A proposta é, em uma mesma sala de aula online, ter professores das universidades vinculadas, né, das propostas, e aí ter alunos trocando, então, esse ambiente multicultural, alunos da graduação aqui da universidade, da FAB, e alunos das universidades estrangeiras, né? Então, essa é a proposta da metodologia COIL, até porque na perspectiva da Sinclair University College, não há a vinculação direta ao que seria a pós-graduação, né? Respondido, Leda? Certo? Beleza, obrigado, Leda. Mas eu acho que é isso, prevendo também a interação entre graduação e pós-graduação, acho que é possível também de pensar aí articulações na pós-graduação também, de alunos que tenham interesse em participar dessa disciplina, seja como estágio docente ou aproximação, enfim, acho que seria muito importante essa articulação entre pós-graduação e graduação, né? Posso colocar as minhas questões? Bom, aí eu passo então para você. Claro, Rosana, fique à vontade. Obrigada. Bom, Wagner, as apresentações do Wagner são sempre lindas, maravilhosas, né? Para deixar todo mundo com inveja. Apresentação de designer. Bom, a primeira observação, eu vou começar pela última fala do Cleomar, que me causa um estranhamento enorme, assim como em Cleomar, ouvir a questão relacionada à bibliografia em língua estrangeira na graduação, depois da gente ter recebido orientação ontem para não incluir nenhuma referência bibliográfica em língua estrangeira nos planos de ensino da graduação, né? Isso é uma questão que eu acho complicadíssima e eu acho que tem que ser observada. Depois, com relação aos questionários e à tabulação dos dados, eu tenho uma questão que eu não sei se isso foi feito, eu acho que é importante colocar esses dados distribuídos por áreas do conhecimento, porque eu acho que tem uma variação muito grande por áreas. Eu não sei se isso foi feito ou se vai ser feito, mas eu acho que essa é uma questão extremamente relevante, né? E aí, nesse caso, se há condições de particularizar esses dados para a FAV em particular, para levantar esses dados especificamente para o contexto da FAV, não sei se isso é possível ou se foi feito. A próxima questão é com relação aos dados relacionados à baixa porcentagem de tanto alunos como discentes como docentes com relação ao domínio de línguas estrangeiras. Eu acho que aí a gente tem que, é preciso a universidade repensar, no caso da pós-graduação, por exemplo, no fato de que os editais hoje, eles pressupõem avaliação e aceitam testes de suficiência em língua estrangeira e não de proficiência. Então, se se pretende que a proficiência aumente entre docentes e discentes, essa questão tem que ser reavaliada, porque os testes de suficiência
longe de avaliarem qualquer tipo de proficiência. Então, a gente, cada dia, cada ano, recebe alunos com menos conhecimento de qualquer tipo de língua estrangeira, quer seja espanhol, inglês e francês, etc., né? E com relação a ainda aos questionários, me parece que um outro dado que eu sinto falta é a correlação entre a experiência de docentes e docentes no exterior e a oferta de bolsas, né? Porque a gente tem um contexto hoje que não pode ser desconsiderado, né? Se você tem uma demanda muito pequena, uma oferta muito pequena de bolsas, tanto para estudantes como para docentes, no caso para docentes, principalmente para pós-doutorado ou doutorado, para qualificação no exterior, a tendência é que cada vez menos professores docentes saiam para o exterior. E assim também acontece com os estudantes, porque não é todo de qualquer discente ou docente que tem condições de bancar um período de 2, 3, 4 anos no exterior sem um auxílio financeiro. Né, muitos não têm nem o salário, você tem que sair para fora do país sem o salário. Estou dizendo que eu conheço vários colegas, doutores, que desistiram de fazer seus pós-doutorados no exterior a partir do momento que houve um corte relativamente grande de bolsas. Né, a maioria está fazendo pós-doutorado no Brasil, né, em outros estados, isso em todas as áreas de conhecimento. Né. E, finalmente, ô Lucas, talvez, eu acho que você seja a pessoa mais... Eu queria saber o que mudou com relação à passagem da CAI para a Diretoria de Assuntos Internacionais com relação ao atendimento ao aluno estrangeiro. Porque, por experiência própria, eu recebi aluno estrangeiro, eu tive sérios problemas de doença com essa aluna estrangeira e eu tive que praticamente correr sozinha com a aluna. Isso não é um depoimento só meu. Isso é um relato que eu já ouvi de vários colegas de outras unidades, por falta de apoio da UFG, né? Então, eu vou dar um exemplo, meu exemplo, a minha aluna teve malária, uma aluna moçambicana, eu tive que correr com ela atrás de ambulância, nós tentamos apoio da universidade, e a UFG disse que a responsabilidade naquela época era da aluna. Então, ela, inclusive, foi tratada porque tinha um kit antimalária que ela trazia na mala, né? Por ser moçambicana, e isso é um hábito entre... os estudantes de Moçambique quando saem do país, não é? Então, eu acho que essa é uma questão muito importante no UFG. Quer dizer, eu gostaria de saber o que mudou e como está sendo esse atendimento, não só no sentido de receber na universidade, mas esse outro tipo de apoio, entendeu? Moradia, atendimento médico, sabe? Abertura de conta, quer dizer, a experiência que nós brasileiros temos quando vamos para o exterior. Né, que para quem já fez o doutorado, teve a experiência de estudar no exterior, sabe que a recepção é completamente diferente do que acontecia na UFG. Né? Então, eu queria esse tipo de informação. Enfim, eu tenho outras questões, mas eu acho que essas são as mais pontuais. Eu queria dizer que eu acho extremamente importante que essa comissão, o trabalho que vocês estão fazendo, queria agradecer o esforço de todos vocês, né, e o envolvimento que a FAV está mostrando com relação à questão da internacionalização, mas eu insisto, eu acho que a gente tem que pensar na inserção dessas questões num contexto mais macro, que é pensar o que está acontecendo com relação às políticas de fomento nas agências, não é? É pensar num cenário mais macro e não só internamente no UFG, e pensar isso por área, que eu acho que isso é fundamental. Não dá para pensar nessas políticas no UFG sem olhar particularmente, sem particularizar as áreas de conhecimento, né? O que acontece nas áreas de artes, linguística, letras, não é o mesmo cenário de outras áreas, né? Então, em pensar em o que está sendo feito especificamente com relação a essas questões. Então, obrigada. Perfeito, Rosana. Obrigado aí pelo registro, pelo alerta. Acho importantíssimo as considerações que foram feitas. Wagner, a respeito do questionário, se você pudesse responder, e aí eu passo a resposta direcionada diretamente, pode ser? Posso, claro. Então, Rosana, sobre essa questão das áreas de conhecimento, a gente pode fazer... como eu disse, esse slide foi uma síntese e foi a apresentação, eu fiz algumas adaptações para a FAV, mas ele é a apresentação que foi feita para a universidade como um todo, né? Então, realmente não há alguns aspectos destacados, mas é possível fazer sim. Eu vou pedir o acesso ao resultado do... Aliás, eu acho que eu tenho acesso, eu fiz o questionário, ao resultado dessas perguntas e posso tentar fazer essa relação. É uma coisa um pouquinho trabalhosa, porque aí eu teria que separar
Foi porque foi feita a pergunta para cada pessoa, de qual área você é, de qual curso você é. Aí eu vou ter que separar quais são os cursos de cada área. Talvez eu seja mais fácil ou mais viável em curto prazo eu tentar fazer isso em relação à sua segunda pergunta, que é sobre a FAV. Né? Tentar fazer isso mais para os cursos da FAV, porque se eu fosse fazer essa separação, vai dar um trabalho. Já deu um trabalho hercúleo fazer a tabulação disso aqui. Nós tivemos quase 3 mil participações, né? Então, foi bastante pesado. Então, aí, já respondendo a segunda questão sobre a FAV, dá para a gente tentar tabular, sim. Eu fiz uma tabulação só superficial ali, dizendo quem respondeu, quantos responderam, mas dá para fazer uma relação das respostas que foram da FAV. Né, como que elas apareceram. E com relação a essa correlação de alunos e bolsas, eu já não sei se é tão possível. Tá? Eu teria que... Por quê? Aí eu teria que olhar as 3 mil respostas e correlacionar, né? O que tem a ver, o que tem de cada resposta em relação ao seu curso e a sua mobilidade e a sua existência de bolsa. Então, é um trabalho que eu não sei se eu dou conta de fazer isso. Assim, é bem pesado, né? É um trabalho bem puxado. Né? Talvez, se for um projeto que o Lucas propuser para a comissão, aí a gente dividindo em 5, a gente pode tentar, mas sozinho é bem puxado. Os outros eu posso tentar, sim. E aí, só reforçando uma resposta que eu dei para o Cláudio aqui no chat, foram feitas perguntas abertas sobre críticas e sugestões. Inclusive, dos slides que eu omiti, mais para a gente ganhar tempo, foi uma nuvem de palavras que a gente fez, porque como eram questões abertas, veio sugestões, gente, é coisa demais, assim. Então, a gente fez uma síntese, e aqueles tópicos que a gente colocou como demandas são justamente as críticas e sugestões que foram feitas. Então, quando a gente fala lá, isso aí, Cláudio, lá, o que precisamos fazer? Né? Se o que precisamos fazer veio dessas críticas, desses pedidos que foram feitos lá. Tá? Não foi invenção nossa, foi justamente resultado do questionário. Bom, eu acho que é importante entender também o objetivo desse questionário, né? Ele está vinculado aí a esse laboratório ACE, que é um apoio à internacionalização das universidades que estão cadastradas, e a proposta é justamente criar um plano de internacionalização da UFG. E aí, nas reuniões que fazíamos, né, Lilian, Camilo, Samuel, que está aqui também, pensávamos como que a gente consegue atingir o público diretamente da FAV. E aí é possível, é importante fazer um mapeamento, um diagnóstico da unidade, assim, tanto do capital interno, das possibilidades que temos aqui, temos vários professores que, assim como estou aqui olhando para Camilo, faz referência às universidades que têm vínculo, mas diversos outros professores que têm iniciativas, e eu acho que isso é importantíssimo, né? Recentemente recebemos um e-mail aí da professora Alice para uma nova vínculo à Associação Universitária Ibero-Americana de Pós-Graduação. Então, é importante capitanear e trazer essas informações, né? Dar visibilidade a essas informações justamente para prever mais possibilidades de articulação dos professores, dos técnicos administrativos, dos discentes, as oportunidades e aos vínculos que já temos estabelecidos, né? Então, acho que esse é um trabalho importante da gente fazer o registro e não produzir um plano de internacionalização da FAV, mas sim estratégias de viabilizar ou de aplicar o plano que está sendo construído na instância maior da UFG, né? Sobre a pergunta direcionada aí da professora Rosana, assim, eu acho que... objetivamente, a transição da CAI para a DRI, ela acontece em um contexto também de transição da gestão. Anteriormente, estava a professora Ofir, representando aí a coordenação de assuntos internacionais, e a direção de relações internacionais acontece com o professor Francisco assumindo. E aí, uma das primeiras ações que foram realizadas na instância da DRI, foi justamente de compartilhar com as unidades acadêmicas
todas as oportunidades, mas também todos os desafios de se pensar aí a internacionalização, e isso em todos os contextos, né? É notório aí para todos que tiveram a oportunidade de uma perspectiva de intercâmbio, de mobilidade, o nível de recepção que temos nos países estrangeiros. Recentemente tive uma oportunidade como mobilidade docente para o Paraguai, no contexto da UGM, e comparado à UFG, o nível aí de recepção foi incrível, assim, desde a hospedagem, alimentação, até todas as placas informativas da universidade estavam em diversas línguas, enfim. Então, são alguns desafios que, ao constituir os subcomitês e aí destrinchado entre todas aquelas definições, né? Então, subcomitê aí de infraestrutura, por exemplo, de capacitação de pessoas, enfim, tem esse desafio de pensar aí alterações para a universidade como um todo, né? Recentemente, ano passado, inclusive, pensa, Rosana, ano passado a gente recebeu 3 estudantes, todos vinculados ao UGM, um aluno do México, um aluno da Colômbia e uma aluna da Argentina. Estiveram aqui na UFG e uma ou duas semanas depois teve as interrupções por conta da pandemia. E aí, aquela previsão de aeroporto fechando, enfim, os riscos dos alunos ficarem presos, mantiveram a hospedagem na casa estudante universitário, mas restringiram todo a circulação deles, prevendo aí o isolamento social, enfim, fazer toda uma articulação que só foi possível atingir especificamente aos 3 estudantes que estavam vinculados à FAV, justamente porque tinha dentro da FAV o comitê aqui de internacionalização. Então, todas as demandas, o professor Francisco repassava a mim, e aí eu dialogava com os parceiros aqui, com os colegas, e dialogava diretamente com esses estudantes. Então, assim, o seu relato já ouvi também de Lilian, já ouvi também da professora Alice, de situações semelhantes. Nesse contexto agora, Braulio esteve comigo aí, a gente teve que fazer, enfim, diversas manobras e possibilidades para melhor atender esses alunos que tiveram ali seu isolamento decretado dentro da casa estudante. E aí os desafios são gigantes, assim. Então, a possibilidade de criar um comitê interno à unidade, ele se espelha também, de certa forma, em um comitê que já está constituído dentro da faculdade de Odonto, que tem espaço físico, tem uma sala destinada, e que todos os alunos que buscam alguma interação com ambientes internacionais, seja prevendo uma internacionalização de casa, que é um aluno que não tem a perspectiva ou a possibilidade de fazer um intercâmbio, mas esse aluno que gostaria de ter conhecimento do mundo de modo geral, né? Então, esse espaço físico na unidade da Odonto conta com alunos técnicos administrativos que estão diretamente vinculados ao comitê e direcionam aí nas diversas instâncias, claro, enfim, os alunos que chegam e os alunos que têm interesse a essas aproximações. Então, este é um desafio para nós, assim. Uma das primeiras ações que criamos dentro da FAV, Braulio colocou aqui como um desafio, ausente de um espaço físico, uma das primeiras ações que fizemos foi colocar um painel de informações vinculadas à internacionalização. Mas só isso não basta, assim, né? É importante ter alunos de graduação cadastrados aí nos programas de recepção de alunos estrangeiros, como que é o Amigo Intercambista, né? O Programa de Convívio Cultural, ou o Programa de Hospedagem de Estrangeiros, enfim. Então, é um desafio que deve ser compartilhado também com todos os professores e que não se restringe só ao comitê, né? Então, acho que é importante ter essa aproximação com os professores, com os estudantes, e aí, de certa forma, é melhor receber esses alunos que também estão chegando aqui para onde está a FAV, né? Bom, não sei se eu respondi, talvez tenha me alongado, mas eu acho Sim, obrigada, Lucas.
perfeitamente, assim, é um começo, assim, estamos iniciando, uma pena que iniciamos e logo após já teve esse isolamento, mas temos vários planos de pensar aí ações, atividades culturais, divulgação, melhor forma de pensar a internacionalização, não só como mobilidade, porque isso, claro, exige ali financiamento, e aí como você bem colocou, a gente está com um problema gigantesco de ordem estrutural, se a gente comparar os anos de ouro aí do Ciência Sem Fronteiras, é quase nulo a participação da universidade nos ambientes internacionais, mas não só isso, acho que é importante pensar a internacionalização de casa, né? Então, é a bibliografia que foi debatida ontem, que eu também faço aqui minhas considerações de espanto em relação a isso, é a possibilidade do aluno fazer línguas estrangeiras no Centro de Línguas, é a possibilidade de dialogar com professores, de rodas de conversas, como a Fulbright propõe, né? Vou deixar um link aqui, que foi aulas gratuitas de mandarim que a UFG oferece. Então, acho que essa é uma possibilidade de compreensão do mundo, para além aqui do Brasil, para além da América Latina, enfim, acho que é importantíssimo esses diálogos, né? Só uma observação, né? Depois eu não vou falar mais. Várias outras instituições públicas também oferecem cursos de língua estrangeira online gratuitamente para alunos de outras. Então, eu acho que a gente podia criar uma rede para divulgar esse tipo de informação, né? Agora, no período da pandemia, esses dados foram tornados públicos em vários espaços, né? Eu acho que eu divulguei, na medida do possível, para os alunos, meus alunos de graduação, e acho que é importante, agora as pessoas estão mais em casa, né? Tem condições, alguns têm condição de ter acesso, de acompanhar essas disciplinas, eu acho que é uma oportunidade, né? Não olhar só internamente no UFG, mas também o que as outras instituições oferecem, né? De acesso gratuito. E a gente tem, ainda bem, essas ofertas estão crescendo, né, Lucas? Obrigada. Com certeza. Isso, e aí também tem, por exemplo, o Iminativa, claro que não flui no Ciência Sem Fronteiras, enfim, tem algumas oportunidades aí, e o Centro de Línguas, que, nossa, estive em Goiás de 2016, a ausência de um Centro de Línguas, imagina, assim, a gente tinha que fazer articulação com a UEG, que tinha o curso, os cursos e tal, essa. Começa por aí, né? A compreensão de outras línguas também, né? Obrigado, Rosana. Eu passo a palavra agora para Camilo, que está na sequência aí. Muito obrigado, obrigado, gente, pela apresentação aí bacana. Eu só queria, era um pouco um informe também do, sobre a perspectiva da pós-graduação. A gente teve também um seminário recente, um workshop, discutindo a internacionalização. E tem na pós-graduação, a gente está num momento de mudança, que agora é um pouco mais autoavaliação, então a gente mesmo que vai estabelecer os nossos critérios de avaliação, mas a questão internacional, ela é um ponto-chave, principalmente assim, na valorização das universidades brasileiras, que a gente teve aí um foco nas últimas décadas em aumentar a produção científica, e o Brasil hoje cresceu muito em termos de produção científica, está ali entre os 10 países que mais produzem, só que normalmente as nossas universidades são mal avaliadas nos rankings internacionais, justamente por causa da questão, um dos elementos é a questão da internacionalização, que é baixa no Brasil. Então tem um movimento aí da institucional também para a gente ampliar essa internacionalização. E aí, no planejamento estratégico da PRPG, estabeleceu algumas metas também. Então, a gente tem algumas coisas, assim, para a gente ter em mente que a gente vai ter que aumentar, porque é a nossa própria autoavaliação, né? Então, os programas, por exemplo, de 4 a 5, eles vão ter que ter 50% do espaço físico sinalizado em inglês. Se o programa tem 7, tem que ter 100%, isso num prazo de 2 anos. A gente está, quer dizer, em 2 anos, pelo menos 50% da FAB a gente vai ter que sinalizar em inglês.
aumentar também, a gente vai ter que aumentar, assim, os nossos discentes vão ter que ter, em 2 anos, vão ter que ter 20 a 40% de certificado em proficiência. Os nossos docentes, a perspectiva para um programa de 7 é que em 2 anos, 60% tem alguma interação internacional. E dos programas 4, 5, entre 30% e 50% dos discentes vão ter que ter alguma interação de pesquisa internacional. E em termos de disciplina, é uma coisa que a gente vai ter que começar a se mexer também, assim, que a gente vai precisar de professores com participação de pesquisadores internacionais. Então, a perspectiva aí, programas de 4 a 5, de 30 a 50% das disciplinas vai ter que ter uma participação de professor internacional, nem que seja uma palestra, ajudar na concepção, né? Então vai ter que ter algum tipo de... E programas de 7 vão precisar de 60% de participação internacional. Então a gente tem aí uma meta estabelecida pela gente mesmo e pela qual a gente vai avaliar se as nossas ações estão internacionalizando ou não. Então era só esse informe. Eu acho que a próxima... Obrigado, Camilo. Acho que, reforçando, assim, a importância de pensar esse comitê não centralizado em uma pessoa, mas acho que de instâncias diversas, né? Então, Lívia e Camilo participaram dessa reunião, desse workshop, importantíssimo trazer esses dados vinculados à PFG e como que isso também, enfim, interfere na dinâmica do planejamento como um todo aqui da FAB, né? Então, obrigado aí por trazer essa relatoria. Acho que Leda está na sequência aqui. Peraí, gente, abrindo aqui o microfone. Tranquilo, Leda, bom dia. Bom dia. Bom dia a todos, a todas. Também eu quero parabenizar as apresentações e dizer que, de uma certa maneira, mesmo que não chegue no que a Rosana pediu, que eu acho super relevante, tanto a questão das áreas, né, de por áreas de conhecimento e também eu acho que é necessário a gente ter uma visão também da FAV, porque sem isso, eu acho que sem esse mapeamento, fazer, né, planejamento fica... muito redundante, porque muita coisa a gente já faz. E também, Wagner, Lucas, vocês dois que estão mais diretamente envolvidos, vocês, esse feedback, ele vem aí ao encontro de sanar umas angústias, a gente preencher um tanto de formulário e não ter resposta nenhuma. Eu falei isso para o professor Guedini, né, para o Paulo Guedini, que falou assim, olha, eu não sei se eu vou responder mais questionário de vocês, não. Porque a gente não tem feedback, né? Esse mesmo da internacionalização, acho que tem uns 2 anos. Acho que foi em 2019. E de lá para cá, a gente não sabe nada do que a gente mandou, levantou projetos, participação dos professores em grupos de pesquisa. Enfim, eu não sei absolutamente nada. Né? Não tenho nada desse feedback. Então, acho que isso é super importante e gostaria de agradecer a vocês, embora estou aqui colada com a Rosana, acho que essa especificidade é super importante para a gente, né? Para poder fazer esses planejamentos. Gostaria de pedir aos nossos professores aqui, mais exatamente Samuel, Rita, acho que os dois, né? Samuel e Rita, que estão com essas disciplinas, que vocês mandem isso daí para a gente colocar no site, né? Vocês sabem que o site vai ser o nosso grande portal aqui na avaliação desse quadriênio, porque é o único lugar que os avaliadores podem bugar, podem pesquisar. Então, a gente tem que colocar todos esses itens aí no nosso site, né? E a gente está nesse esforço enorme aí para atualizar o site. Também somo aí as preocupações com essa questão de apoio, não é? Então, assim,
a gente está na última reunião da Câmara Superior, a gente não sabe nem sobre a permanência das bolsas permanência, eu estou repetindo de propósito, a permanência das bolsas permanência. E a gente está, né, pensando, quer dizer, essa situação é uma grande interrogação. Também passei com problemas recebendo pessoas aí pelo programa, pelo AGM. É a mesma coisa, Rosana, pessoas que ficaram sem ter um apoio, você leva para casa, hospeda na sua casa, a Rosa também, a Rosa Berardo, a gente acaba, se for o caso, paga comida, hospeda em casa, né? Faz todo esse movimento que depende da gente para fazer a internacionalização. E qual é a contrapartida, o que, que a instituição te dá, né? Eu sei que é difícil a gente pressionar a instituição nesses tempos cabulosos, né? Onde a gente ameaça, inclusive, não ter o reitor que a gente quer, né? O reitor, a reitora que a gente possa escolher. Mas, enfim, né? Dizer, o Camilo já adiantou e ia colocar da reunião da PRPG e que tem essa série de tem que ser isso, tantos por cento, tem que fazer. Claro que essa nova realidade do uso, né, das tecnologias, né? Eu estava conversando ontem com uma professora que nós estamos saindo, em relação ao uso das tecnologias, estamos saindo da fase térmica. A fase térmica é aquela coisa, é a negação, né, do uso pelo fator térmico. Ai, mas eu não consigo, porque me faz falta aquele calor humano, né? Ou então, ai, eu acho isso muito frio, né? Então, a gente está saindo um pouco da fase térmica, né, a fóceps, e está vendo essas possibilidades, né, de fazer, trabalhar, estabelecer parcerias, trabalhar com salas, né, comuns, várias plataformas, que isso é possível. Mas mesmo sendo possível, demanda da gente uma reorganização, um repensar, que aí passa para o Lucas, porque essa comissão que está constituída, muito bom saber, né, de pensar em conjunto com essa comissão, e eu não sei se a gente consegue atender a tudo que está colocado lá, pelo menos lá pela PRPG, que o Camilo já mencionou. Essa questão não me estranha, né, se eu fosse fazer uma leitura desses dados tabulados, não é estranho a gente ter os dados demonstram realmente o nosso processo de colonização, e não é estranho que a gente tenha, né, centrado, nós fomos formados assim, e as línguas exigidas continuam sendo, né, nos editais, continuam sendo inglês, francês e espanhol. Então, é muito claro, né, que a gente tenha esse direcionamento aí também. É outra coisa, né, a ser pensada. E aí eu queria falar uma coisa que a Rosana colocou, Rosana, para trazer como reflexão também sobre essa exigência. A Rosana tem razão em relação à questão da proficiência, suficiência e proficiência, mas também a universidade, a CAPES, nos cobra deixar claro, e essa missão, a missão formativa dos PPGs. Então, você vê que a gente lida com o contrassenso. Essa pressão da internacionalização vai para um lado, e a pressão da gente definir uma missão formativa, deixar mais claro esse princípio formativo da pós-graduação, vai por outro. Então, se a gente cobra um nível mais alto, né, da questão da língua estrangeira, possivelmente a gente não consiga atender a essa missão formativa da maneira que a gente está sendo pressionado, né. Então, são essas questões, só para colocar, né, acho que minha fala não contribui com muita coisa nesse sentido, mas é o momento da gente compartilhar. Obrigada, gente, era isso. Acho que
foi extremamente pertinente e trouxe contribuições significativas, Leda, para nos levar a pensar esses processos e essas contradições, né, que, como o Wagner colocou, a partir dos dados, elas vêm de contradições, inclusive, na instância do governo federal, enfim, todas as contradições que estamos vivendo, todos os cortes, todos os recursos que estão sendo, enfim, encerrados, todos os editais, programas. Viemos, como havia comentado, de um levante muito grande, de uma perspectiva de mobilidade, por exemplo, a partir do Ciência Sem Fronteiras. Colegas meus que formaram comigo na universidade, que saíram de, enfim, municípios do interior de Goiás e que tiveram a oportunidade de ficar um ano, dois anos fora e, enfim, com certeza isso interfere muito na dinâmica de vida dessas pessoas. E o que a gente tem visto é que, principalmente esse programa encerra, e aí ficam os desafios frente a uma pressão de internacionalização. Então, um dos grandes desafios é de ordem financeira, como você bem colocou, né, a ausência de bolsa permanência, né, da permanência da bolsa permanência, então, que é o mínimo, né? Então, ou como exigir ali a proficiência de estudantes, se a universidade não oferece a esses estudantes também cursos de língua, e, enfim, tem o centro de línguas, mas atende ainda uma parcela pequena, tem um custo também por esse, apesar de ser franqueado e ter um valor reduzido, ainda assim é um custo elevado. Então, os desafios, eu acho que são inúmeros, assim, acho que você trouxe contribuições significativas nesse debate. Esqueci um detalhe, se me permite, uma informação. Uau. Nós recebemos agora, há pouco tempo, o edital do Prof. África, né, a Prof. Afri, para professores de Moçambique, né, e daí fomos, eu não sei se o Camilo estava presente ou a Érica na reunião, e nós fomos questionar, não só eu, mas outros professores, como se teríamos bolsa, né, se a UFG iria procurar bolsa. Não, o programa tem que tirar das suas bolsas, né, que já são escassas, para disponibilizar a bolsa para um, né, que seria interessantíssimo, né, ter muito rico, né, ter professores de Moçambique em nossos PPGs. Aí daí eu resolvi perguntar, ok, digamos que o programa disponibilize uma bolsa, né, das suas, né, do seu lote, do seu parco lote, como fica a questão da sobrevivência dessa pessoa? A UFG vai oferecer um lugar? Não, também não tem lugar. Então, eu ainda ouvi uma pessoa do núcleo ali, não sei se o Camilo lembra disso, insinuar que talvez pudesse ter hospedagem solidária. Hospedagem solidária a gente faz em eventos, né, para estudantes, faz aquela coisa que dura um, dois, três dias. Agora você imagina você. Então, assim, quase que eu saí da reunião. Então, a gente tem que disponibilizar a bolsa, não que tenha, né? Mas se não disponibilizar uma bolsa também, a gente não está contribuindo para a internacionalização e ainda uma internacionalização com um eixo que não, que está mapeado aí por vocês, que é uma lacuna, né? A África. Então, é assim, aquela velha história, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Pronto, encerrei, Lucas. Tranquilo. Bom, acho que é isso, tá dado aí os desafios. A constituição desses comitês internos, por exemplo, o que estamos representando, Camilo pontuou aqui dentro da pós-graduação, a necessidade de sinalização, mas dentro do contexto do GT de infraestrutura, tem uma perspectiva, Leda, de que esse GT de infraestrutura, e aí estou como representante aqui do comitê da FAV, mas como representante também da arquitetura, né, de pensar junto ao CEINFRA, né, então é um comitê que está vinculado ao CEINFRA, CECOM, CIAR, ao grupo do TI, da UFG,
Então, tem uma perspectiva de pensar um projeto de construção de um, como se fosse uma área de hospedagem para estudante, para professores, sobretudo, estrangeiros. Uma vez que para estudantes tem uma cota de hospedagem dentro da CEL, né, da Casa do Estudante Universitário. Então, a lacuna hoje grande está dentro dos docentes convidados. A DRI alugava até um momento um apartamento, né, que aí ficava alojado esses professores, mas, enfim, com todas as cortes de verbas, se eu não me engano, esse apartamento já foi devolvido, eu não lembro, tem que consultar isso com o professor Francisco, mas a perspectiva é justamente criar dentro da UFG como se fosse um hotel, ou sei lá, uma casa para abrigar esses professores. A semelhante ao que tem, por exemplo, na UNB, em diversas outras universidades, ou das universidades que também fazemos mobilidade no estrangeiro e somos recebidos dessa forma, né? Bom, então está aí, né? Os desafios são grandes, os recursos, as cortes de verbas igualmente também grandes, né? A Rosana está colocando aqui que na UFMG tinha um espaço de hospedagem, sei que na UNB tem, e a perspectiva é que na UFG também se construa, e aí o Comitê de Infraestrutura, o Wagner está vinculado aí à área de sinalização, e eu fui convidado justamente para pensar o projeto, enfim, espaços multiculturais, espaços para receber e abrigar esses professores que também estão em mobilidade. Infelizmente, eu não estou conseguindo acompanhar aqui o chat. A Juliana tinha pedido a palavra também. Isso. Podia passar, eu vou pedir a fala aqui, garantir a fala da Juliana e depois do Wagner, e vou tentar responder quem interagiu aqui pelo chat, digitando, então. Juliana? Oi, pessoal, bom dia. Vocês me ouvem bem? Sim, sim. Sim. Muito do que eu gostaria de falar foi contemplado na fala da professora Leda, né? Que é essa importância de olhar como a universidade está abrindo espaço para a formação dos alunos, né? Esse acesso às línguas estrangeiras também, como que está se dando essa formação, pensando no público da universidade, que mudou, né, nos últimos anos, o acesso, as cotas, a garantia de acesso aos alunos das escolas públicas, né? E como que isso interfere também nas exclusões da vida, né? Que as pessoas muitas vezes não têm um acesso a esse tipo de formação em outras línguas, em outras culturas, e chega na universidade, as portas também muitas vezes não estão muito abertas, né? Como vocês já falaram, do custo para essa formação. Então, pelo que a gente pôde perceber hoje, né, eu falando um pouco aí como a professora Leda, como eu estou trabalhando lá no PPG, a dificuldade dos alunos, até mesmo dos que já fizeram mestrado e estão indo para o doutorado, na suficiência, né, nem na proficiência, mas na suficiência de línguas estrangeiras. Então, é uma necessidade olhar para isso, olhar mesmo ou na graduação ou dentro dos programas de pós-graduação, essa abertura para uma formação mais concisa, né, nessa área, já que é para olhar para a internacionalização, mas a gente vê que a maioria está ali no inglês ou no espanhol, instrumental, básico para a leitura de artigos, né, não tem uma coisa muito além disso. A outra questão é sobre o que o professor Cleomar falou com relação a olhar para outros, né, horizontes, além daqueles que a gente já conhece. Então, tem as associações das instituições de língua portuguesa, as universidades de língua portuguesa, que é uma possibilidade também, facilita, né, o contato, e é eu acredito que seja um contato muito interessante, muito importante. Os países africanos, então, que é uma ponte mais do que necessária, já que a gente fala em reparação histórica e outras questões, né? E também na possibilidade de se pensar em outras estratégias, como a gente está vendo o ensino remoto, né? Essa parceria, essa partilha,
essa internacionalização via digital, né? Porque realmente eu acredito que para a maioria dos alunos e para os professores também, né? Nesse momento que a gente está vivendo, vivenciar uma experiência fora sem bolsa é impossível, porque muitos alunos mal conseguem se manter na universidade, né? Na instituição. A gente vê o esforço de muitos para se manter na graduação, em cursos que são muitas vezes integral, mas os alunos precisam trabalhar, mestrado e doutorado, idem, né? A gente está vendo aí o número de bolsas só despencando e as pessoas tendo que se virar para concluir os seus cursos. Então, sem uma bolsa, eu acredito que é praticamente impossível a pessoa ter essa experiência fora, ou, né, de oferecer isso para pessoas virem para cá. Então, talvez essa seja uma estratégia. Gostei do termo da Leda, né, que a gente passou dessa reação térmica para uma reação, né, de acolhimento das tecnologias. Tem muitos aqui, a professora Lilian, a própria professora Leda, que tem mais experiência nessa área. Então, aproveitar essas tecnologias para isso, porque facilita também tanto a participação de quem está de fora para cá, tanto dos nossos alunos para lá, né, para outros lugares. Então, era nesse sentido. E agradecer, acho que a apresentação foi muito boa, né, tudo deixar claro esses números favorece, e talvez a gente possa fazer essa pesquisa, né, na FAVE, né, no, dentro da FAVE mesmo, com os mesmos parâmetros, porque aí a gente tem isso mais fácil, não precisa ficar filtrando uma planilha gigantesca, e talvez, certamente vai ser muito mais representativo e coerente para um planejamento. E também ressaltar a importância, né, desse momento estar acontecendo numa reunião que é para o planejamento, porque essas questões aparecem, e a partir do momento que a universidade está se dispondo a ter esse planejamento estratégico de uma forma mais integrada, essas questões elas vão subir de alguma forma, né? Eu acredito que não seja uma questão interna da FAVE, é uma questão de todos os cursos. Então, que isso toma corpo, né? Toma corpo e toma força para ser cobrado de outras formas, né, na instituição como um todo. É isso, obrigada. Posso responder, Lucas? Claro, agradeço, inclusive, que em um momento tá. Eu perdi aqui a conexão. Tá. Obrigado, Lilian. Imagina, é só para destacar o que a Juliana disse, né, uma das nossas primeiras reuniões enquanto comissão foi mapear todas essas necessidades, expectativas e um pouco também para a gente vislumbrar qual seria a nossa atuação enquanto comitê interno, mas sempre em diálogo com esse projeto maior da UFG, né? Então, essa é a nossa intenção de tentar conhecer o que nossos professores fazem, né? Os desejos, as expectativas de técnicos, estudantes e professores, para que a gente possa tentar também integrar mais, né? E um dos focos que nós comentamos muito é, por exemplo, chega um estudante na FAVE e esse estudante ele acaba muito restrito, né, ao seu curso, não tendo um diálogo, essa experiência mais de integração com a própria unidade. Então, que eu acho que isso também vem um pouco, né, na discussão do que a Rosana falou, desse cuidado, né, que acaba sempre recaindo sobre um professor e às vezes sobre um curso. E aí era só para destacar que a gente vive muitas contradições, então acreditamos nós que mapear essas ações e pensar e projetar ações, né, em diálogo com o UFG, que essas nossas demandas cheguem e possam ser de uma certa forma atendida, acho que é um dos principais objetivos. E a gente vai a passos largos, assim, se a gente for observar, enquanto instituições no ano de 2000, né, essas instituições mais internacionalizadas, que a gente diz, elas já
já tinham sites e uma estrutura, uma infraestrutura, né, nas instituições para atender, a gente vê que a nossa discussão enquanto UFG, ela inicia agora, ou seja, nós nunca tínhamos discutido sobre isso, né. Então, era só para dar uma ideia para vocês também, que parece contraditório, mas é o início, esse início tem que se dar. No ano passado, eu participei da escrita de um projeto institucional de formação de professores, em que o projeto, ele não mencionava essa questão da internacionalização, né, por meio de currículos internacionais ou da própria internacionalização em casa, e que agora, recém agora, ele vai fazer parte de um documento. Aí a gente se pergunta, mas a gente precisa mais, né, do que fazer parte de um documento, mas a gente acredita que é isso mesmo, né, dar visibilidade a um tema que antes nem era mencionado, né, era um tema que a gente deixava de lado e ele só fazia parte da experiência daqueles que almejavam, né, uma mobilidade ou que tinham feito uma pós-graduação. Então, esse é o nosso desejo, né, de poder pensar nessas ações que a FAV consiga, de uma certa forma, apesar de todas as dificuldades, avançar nesse tópico, né, nesse item. Obrigada, professora Lilian. Eu só queria fazer mais um tópico, na verdade, acho que a gente vai falando, quando não anota, a gente vai se perdendo. Mas é justamente essa questão de quando um estudante brasileiro se propõe, né, se dispõe, tem a vontade de ir para fora, fazer um curso, uma mobilidade, um intercâmbio, há exigência, assim, eu acho que inclusive muito forte, do domínio da língua, né, de outros países. Quando isso não acontece, tem também... Aliás, quando não acontece, não. Associado a isso, tem os cursos de formação, né? Uma imersão na língua, para que a pessoa tenha um período de adaptação ali, que conheça a instituição. Então, uma possibilidade também é essa integração com o Centro de Línguas na recepção desses alunos que vierem de fora, para alunos e professores, né, que forem ficar um certo tempo, um curso ou uma imersão na língua portuguesa e um conhecimento da instituição, que inclusive nem os alunos que entram, né? Nem os alunos e servidores que entram na universidade têm esse momento de conhecê-la, né? De conhecer sua estrutura, de ter uma visão mais ampla, né? Dessa instituição. Então, talvez essa seja como sugestão, né? Sim. Buscar essa integração com o Centro de Línguas para essa recepção dos alunos, né? Sim, Juliana, só para encerrar, é um exemplo, gente, é um exemplo drástico, assim, que eu vivi quando a licenciatura recebeu uma estudante colombiana em 2019, só para vocês terem uma noção de como a gente vai a passos largos, assim. Uma das principais reclamações dessa estudante, né, também foi a falta de feedback, ou seja, ela encerrou o intercâmbio, a mobilidade, e a universidade em nenhum momento diz ela, porque a gente seguiu em contato, se preocupou em saber como foi a experiência realmente, né, para avançar ou melhorar, mas uma das coisas que me impactou muito, ela falar que as pessoas que atendiam ela na Adri, não entendiam ela e não falavam nem o espanhol. Então é só para vocês terem uma noção de como a gente precisa avançar muito, né, porque se o próprio departamento ainda tem essa dificuldade de atender esses estudantes que fazem mobilidade, e é muito triste, porque ela dizia assim, se alguma pessoa da minha instituição na Colômbia perguntar, posso ir para a UFG, eu vou dizer, não, escolha outra instituição. Então a gente precisa avançar muito ainda, né, em relação a isso. Sim, Lilian, acho que total, assim, já tinha recebido essas informações anteriores à constituição aqui do comitê, e não é comum, não é só aqui na FAV, o mesmo acontecia na Regional Goiás, assim, e aí como a constituição de uma comissão naquele contexto em Goiás foi importante para estar mais próximo a esses estudantes, né, então, assim, a realidade, as necessidades, os diálogos possíveis, então acho que
a constituição desses comitês internos às unidades, acho que é fundamental justamente para criar esses vínculos possíveis que Juliana apresenta, né? Então, recentemente, a aluna que recebemos da Argentina, foi nesse período de pandemia, ela realização pessoal, que ela atuava como no teatro na Argentina, em um grupo de pesquisa de teatro. Então, foi possível, a partir desse mapeamento, colocar ela em contato com professores lá da EMAC, embora ela estivesse vinculada aqui à FAV. Então, acho que essas especificidades são possíveis a partir do momento que a gente começa também a estar mais próximo a esses alunos, né? É claro que outras questões acabam que ficam franqueadas a nós também, né? Então, tivemos que quase que pegar na mão desses estudantes lá na Receita Federal para fazer o CPF, depois para ir não sei o quê. Então, leva comida, almoça. Então, acaba que isso também torna a gente aí obrigado a fazer essas questões, mas que é bacana também para também tornar mais próximo. Ainda tenho contato aí com esses três estudantes, apesar do pouco contato que tivemos por conta da pandemia, mas foi uma experiência já de início muito bacana, assim. Sobre os questionários, só para apresentar aqui rapidamente, assim, pouco antes da divulgação do questionário geral da UFG, a gente constituiu esse questionário conjuntamente, assim, foi uma das primeiras ações da internacionalização aqui da FAV, né, do comitê da FAV. Esse questionário acabou não sendo vinculado aos professores justamente para não haver sobreposição ao que foi emitido pela UFG, mas me parece, a partir das falas, importante de ser circulado justamente para trazer um pouco mais objetivo também as relações que os professores, estudantes e, enfim, possuem com outros órgãos, com outras instituições, outros professores internacionais. Não sei se está aparecendo a compartilhamento aí. Está pedindo aqui que eu preciso considerar. Ai, tá. Não está dando certo aqui. Aqui não apareceu. Não? Deixa eu ver se dessa forma vai aparecer. Só um momento. Apareceu aí agora? Ainda não. Ainda não, Lucas. Aqui está aparecendo, compartilhando essa guia com o Meet. Apareceu para vocês? Não. Agora sim. Agora sim? Ah, ótimo. Esse foi um questionário que a gente elaborou, assim, foi uma das primeiras ações do comitê, que foi justamente isso de conhecer, assim, o capital interno, os professores, os alunos, a perspectiva. E aí muitas questões acabaram, assim, se sobrepondo ou muito próximas ao que foi vinculado pela UFG, mas me parece que torna-se importante a circulação desse questionário específico e voltado para a FAV, né? Então, acho que isso a gente pode rever enquanto comitê aí a divulgação. Aqui já está quais os cursos que se vinculam, enfim. São algumas informações muito próximas do que os dados que o Wagner apresentou, e eu acho que seria importante para a gente pensar enquanto planejamento mesmo da unidade, enquanto planejamento do comitê, enquanto mapeamento das relações. Eu havia comentado bem no início que o último e-mail que eu recebi foi da professora Alice, solicitando uma parceria institucional com partir de um programa, né, de universidade de pós-graduação, enfim. Então, acho que muitos professores aqui têm os vínculos já estabelecidos e acho que é importante para dar visibilidade e dar possibilidade aí de ampliar essas oportunidades, né? Aqui alguma coisa vinculada à internacionalização de casos. Então, enfim, esse questionário já foi elaborado. Acho que a gente, então, fica aí como um trabalho nosso em termos de encaminhamento dessa reunião. Talvez a gente rever esse questionário e também circular entre os professores e alunos daqui da FAV, que eu acho que vai ser importante trazer essas informações mais específicas aqui da unidade, né?
Eu, acabou que eu perdi a... Eu acho que... chat e perdi aqui porque eu caí a internet. Então, eu agora, agora tem a inscrição do Wagner Bandeira para falar. E no chat tinha uma pergunta da Rita, se já pode divulgar as disciplinas de COI. E a Carla perguntou se existe notícia de alguma disciplina de português em instituição estrangeira. O Claudio fez a sugestão que o Wagner já respondeu ali no chat. A Ana Beck também estava discutindo, acho que como uma sugestão de política também, de incentivo, ter desconto ou outras formas de apoio para professores que vêm aqui. Então, acho que a gente pode passar para o Wagner, que tinha levantado a mão. Depois tem a Rosana. E aí depois eu faço essa resposta, que é a questão da Rita ou Camilo? Você já responder já? Ou o Wagner? Ah, rapidamente, Wagner. Rita, eu acho assim, o que acontece? Essa metodologia ela foi apresentada num dos últimos conselhos de diretor, né? Do ano de 2020, vocês encaminharam as propostas, e a gente ainda não obteve, uma questão que a Leda colocou, né? Da mesma coisa dos questionários, e a gente ainda não obteve resposta da DRI em relação ao aceite dos professores estrangeiros a essas disciplinas. O que acontece? As propostas que vocês ofereceram, elas são apresentadas na instituição estrangeira e os professores que gostariam de compartilhar a mesma disciplina dariam retorno e aí sim daria início à disciplina. Então, assim, eu acho que talvez não fosse possível já divulgar, até para não criar ali uma ansiedade por parte dos estudantes, mas eu acho que vale dialogar com os professores, ou com os professores não, com a DRI, para saber em que pé está isso, assim, porque um dos encaminhamentos da DRI era de que haveria um treinamento dos professores que se propõe a metodologia COIO. E aí a gente não recebeu ainda informações, pelo menos no início desse ano, sobre esse treinamento. Como encaminhamento, vou mandar um e-mail compartilhado com vocês e aí a gente faz a divulgação. Pode ser? Pode sim, desculpa invadir aqui com áudio, mas era só porque a Leda pediu, né, para a gente enviar para divulgar, e eu me lembro que era ainda uma coisa em curso, né? Então ainda não está tá finalizado para que a gente divulgue. Por isso eu não enviei, Leda. Tá? Perfeita. É isso mesmo, Rita. Da mesma forma que quando apresentamos no Conselho Diretor, professores da Universidade Sinclair apresentaram interesses de disciplina, e aí quem houve interesse de compartilhar respondeu aqui pela Universidade e pela FAV, né? O mesmo deve estar acontecendo na universidade estrangeira. O que vocês propuseram deve ter encaminhado para eles ainda estão em debate. Por isso também o segundo semestre de 2021, né? Então, assim que eu tiver um retorno, acho que já dou esse retorno para vocês, e acho que é importantíssimo essa divulgação, né? Bom, e eu me perdi aqui, Camila. Sou eu. A minha fala é bem rápida, só porque, para não deixar promessas soltas no ar, a Rosana falou dessa estatística da FAV. Alguns dados são bem fáceis de obter. Então, se vocês quiserem, a qualquer momento vocês podem pedir que eu consigo. Outros já são um pouco mais complicados, porque a tabulação não é tão simples assim. Tá? Então, demoraria um pouco mais. Por outro lado, seguindo a sugestão, o que o Lucas já apresentou e que o Cláudio já colocou, talvez essa outra pesquisa já específica para a FAV possa ser interessante até, de repente até, eu não diria, Lucas, repetir perguntas que já foram feitas no geral, porque algumas delas a gente é só tabular. Mas trazer novas questões, e aí eu acho que o apontamento do Cláudio é interessante, fazer esse cruzamento com aquelas relações questões socioeconômicas, né, para a gente estabelecer também uma possível relação de causa e efeito. Né, quando você fala no nível de proficiência dos estudantes, quem são esses estudantes que não têm proficiência? A gente já fala isso suspeitando que haja uma correlação direta
com a questão socioeconômica, mas precisaria pesquisar para saber. E acho que, embora eu acho que é bastante, eu acho que é um pouco delicado, a gente tem que conversar como que faz isso, né? Porque a universidade faz esse tipo de pesquisa, mas no ato da matrícula e tal. A gente fazer e ter essas respostas individuais, eu não sei como é que funciona, mas enfim, fica a sugestão. E aí eu não vou prometer para tão cedo fazer essa tabulação que eu falei para a Rosana, que eu olhei aqui, como eu disse, né, só de alunos, só de estudantes de graduação são quase 5 mil respostas. Então, por mais que o Excel ajude, tem hora que tem algumas perguntas que não dá, tá? Então, não dá assim, não é tão direto, mas dá para algumas delas, dá para tabular assim. Ótimo, Wagner. E aí eu acho que também como encaminhamento aqui da comissão, talvez a gente comparar esses dois questionários para verificar e aí circular esse, vincular diretamente à FAVE, né? O que poderia acrescentar, eliminar, né? Acho que a pergunta que a Juliana colocou é fantástica, assim, como fazer mobilidade, um intercâmbio sem bolsa, né? Uma das perspectivas, Juliana, já adiantando, por exemplo, a UGM, a Associação das Universidades do Grupo Montevidéu, eles fazem a mobilidade por parcerias, né? Igual, o estudante que vem pela UGM para a UFG, ele fica alojado na CEL e almoça no RU. Da mesma forma, o estudante que vai para a universidade estrangeira da UGM também fica hospedado em casa estudante e almoça no RU de lá, né? Assim foi comigo, por exemplo, na mobilidade docente. Então, esse já é um recurso, enfim, possibilidades, né? Já ajuda muito, mas, ao mesmo tempo, a UFG não dispõe de recurso, na grande maioria das vezes, para o deslocamento ou para a documentação dos estudantes. Aliás, a documentação sempre fica a cargo do estudante. E aí é uma documentação um pouco elevada os preços também, né? Enfim. Mas o transporte principalmente, assim, acho que é o gargalo também. Bom, acho que é isso, os desafios estão aí. Ah, esse de mobilidade em tempos de pandemia, de certa forma, está acontecendo, Rosana, que seria a mobilidade virtual. A UGM lançou um edital, inclusive foi publicado no CIGAAT, todos vocês devem ter olhado aí, recebido pelo CIGAAT, a gente publicou e vinculou ao CIGAAT todos os estudantes diretamente, que é de fazer intercâmbio pela UGM, as universidades do Grupo Montevidéu. Aliás, os dados que aparecem, principalmente nos técnicos administrativos e o ingresso de alunos estrangeiros, o Wagner colocou, né, Venezuela, México, Colômbia, Argentina, são todos aqui, vai dar 11, 15... 16 alunos estrangeiros só vinculados a esses países, todos eles são da UGM, a grande maioria. Precisa mapear dentro dos países se todos estão vinculados à UGM, mas a grande maioria, sim. Que é o único, de certa forma, um programa que sobrevive, assim, fora, depois do Sem Fronteiras, e é o que permite esse deslocamento às universidades estrangeiras aqui da América Latina. Lucas, eu queria só acrescentar um pouquinho nessa... Eu vi que as discussões, elas se concentraram bastante nessa discussão de mobilidade, né, tanto de enviar quanto de receber, e claro, elas são importantes, mas eu acho que pequenas ações também podem promover internacionalização, a gente já pode começar a fazer, alguns comentários que eu fiz durante a apresentação. Né, então, a própria adoção de bibliografias em estrangeiros, bibliografias estrangeiras, começar a colocar isso mais dentro da sala de aula, principalmente na graduação, né? Na pós-graduação isso já é bastante mais comum, mas na graduação a gente tem bastante essa limitação. Tentar trabalhar esses eventos e essas interlocuções via webconferência, né? Então, você de repente conseguir fazer lá o seu contato, pedir para um professor de outro país, dar uma palestra durante uma aula, né? Ou fazer uma consultoria, ou coisas nesse sentido, de tentar... porque, assim, uma questão da mobilidade é o dinheiro, mas há outras barreiras,
são questões culturais, são questões de domínio da língua, são questões de networking mesmo, de falta de conhecimento. Então, são oportunidades que a gente... são pequenas ações que independem, muitas vezes independem de custos, e que a gente pode começar a fazer, já iniciar, inclusive a questão das disciplinas em línguas estrangeiras, né? Que eu acho que a gente já pode começar a iniciar nesse sentido de internacionalização. Né? Mobilidade e outras questões são um pouco mais pesadas, difíceis, que vão ser trabalhadas, não vão ser ignoradas, mas que não impedem que essas pequenas ações possam ser iniciadas, eu penso. Perfeito, Wagner. Bom, acho que... O Cláudio está pensando aqui também que a gente já está no teto da reunião, já estourou. Então, a gente vai deixar em aberto também o e-mail da gente, para o pessoal mandar qualquer sugestão, né? E agradecer aí pela atenção de todos também, né? Isso. E tem um grupo de e-mails que é o comint.fave@ufg.br. Vocês podem mandar e-mail para esse e-mail que direciona diretamente a nós aqui também. Bom, agradecer a todos e todas pela participação, pelo envolvimento, pelo debate. Eu acho que, como eu havia comentado, assim, talvez esse seja um primeiro momento, a Lívia mesmo comentou, né, o primeiro momento que estamos debatendo efetivamente sobre internacionalização dentro aqui da FAV. Eu me conheço há pouco, né, 2019 ingressei, no final de 2019, mas eu acho que, e Wagner, em uma das nossas reuniões, comentou assim, acho que esse é o primeiro, mas tem que continuar e dialogando, voltado também para os públicos, fazer uma apresentação e um diálogo voltado para estudantes, para técnicos administrativos, para docentes, como aqui está acontecendo. Eu acho que é importantíssimo enfatizar e continuar esse debate com todos aí. Então, muito obrigado aí a participação de todos. Bom, quero, em nome da direção e da FAVE, Lucas, Wagner, Camilo, Lívia, Samuel, agradecer a participação de todos vocês. E quem sabe aí, a partir desse nosso encontro, a gente tenha mais contribuições. A Lilian pontuou uma questão muito importante, em que pese todas as dificuldades e as contradições que a gente está observando, existem mais, né, do que o que a gente listou aqui, muito provavelmente, a gente está começando. Então, acho que é importante pensar nesse ponto também. De onde a gente está e como que a gente faz para avançar, né, e avançar com bastante eficiência, né, e avançar com as questões todas que foram colocadas aqui, né, que pese todas as diferenças e desigualdades que também nos cercam. Né. Muito obrigado, então, Lucas, obrigado aí a todas e a todos, e até amanhã. Amanhã a gente continua com a participação caseira, né, assim, nós vamos ouvir o plano de comunicação pelo Comunica Fávia, a nossa colega Kátia vai estar apresentando para a gente, juntamente com a Renata, a equipe toda da parte de comunicação da Faculdade de Artes Visuais. É isso, muito obrigado, bom dia, né, bom almoço a todas e a todos. Até mais.